cantar mais uma, Pedro? Bom, vou tomar uma guarinha d'água aqui, Paulo. Claro que sim. Enquanto você toma um gole d'água, eu quero deixar um abraço, sabe pra quem? Pro nosso querido Ivar, que também tá por aí. Se está, um grande abraço. E pro Ari Socol, né? Que era proprietário da Terceira Dimensão. Enquanto trabalhava lá, foi um grande amigo, um grande parceiro. Estava aí. Inclusive, são compadres, né, Ivar? É, são compadres. Ainda tem material dos atuais? Tem, vou avisar agora. O vendedor aí tá esperando o pessoal aí. Ainda tem alguma coisinha aí, tem algum pendrive, tem copo, tem camiseta, tem boné, tem chapéu, tem o CD, tem o DVD, também tem a bomba e a cuia de chimarrão. E o principal, né, o pendrive com toda a discografia dos atuais. São quase 800 músicas. Então aproveite e leve os atuais pra sua casa. Olha, teve um casal pedindo para cantar a música 5 Minutos de Amor. Me disseram o nome deles. Se conheceram num baile e dançaram essa música pela primeira vez. Que hoje estão casados, não lembro quanto tempo eles falaram. E também não lembro o nome do casal. Eu costumo dizer que eu fiquei esquecido por causa da Covid. Mas não é por causa da idade. Aproveita da Covid, da frente tem uma maneira de driblar as coisas. Então, para os corações apaixonados, 5 minutos de muito amor.